Boa noite, pessoal, que está chegando. Vamos começar aqui a nossa live. Só aguardar uns minutinhos até o Plínio chegar, estar conosco, que a gente vai iniciar os trabalhos dessa noite. Só aguardar ele chegar rapidinho. Boa noite para quem está entrando. A gente está aguardando aqui agora o Plínio entrar. Daqui a pouco ele está conosco aí, daqui a pouquinho. Boa noite, Carol, Patrícia. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos aguardando o Plínio entrar aqui, conhecer um pouco do trabalho dele, das experiências dele como cantor, compositor, pianista, um artista. Vamos ver aqui. Já. Rapidinho ele chega. Me mandei mensagem aqui para ele. Ele vai entrar. Já avisei aqui. Daqui a pouquinho ele está entrando com a gente. Boa noite para quem está entrando aí, sejam todos bem-vindas. Só aguardando um pouquinho, o Plínio chegou, vou chamar ele. Mandei já, Plínio, vamos aguardando a entrada do Plínio agora, deve estar entrando já. Aí. Alô! Boa noite, meu querido, agora oficialmente. Salve, irmão! Sim, salve, irmão! Salve, boa noite a todos que estão aí nos assistindo através do seu Instagram. Obrigado pelo convite. Eu que agradeço. Eu agradeço o seu aceite, né, no convite. Agradeço a todos que estão aí com a gente entrando. Agradeço também ao Renato Preto, que foi quem me encaminhou até você, né, com o seu trabalho, que eu já ouvi várias músicas, suas várias composições aqui pelo Spotify. Trabalho lindo, maravilhoso mesmo. Obrigado, Então, querido. O Renato, o Preto é uma pessoa muito generosa. Ele fala de mim sempre que pode. Agradeço a vocês todos. que bom que ele sempre fala de você, que a gente tem contato com um trabalho maravilhoso desse. Mas, para a gente começar o nosso diálogo aqui, Plínio, queria que você falasse um pouco da sua história de vida nessa caminhada de artista. Certo. Até os 7, 8 anos de idade, eu olhava o mundo com muito estranhamento, com a sensação de que a qualquer momento um disco voador viria me buscar e levar de volta para o meu planeta. Até hoje eu tenho essa sensação de estranhamento. Eu acho a espécie humana muito estranha, embora ache o planeta muito bonito. Eu tenho a sensação de ser um alien mesmo por aqui. Essa sensação vem desde pequeno. Tem explicações psicológicas para isso, o fato de eu ter sido praticamente superado um desejo de abortamento da minha mãe, que tinha só 13 para 14 anos quando engravidou. E é uma história que eu conto nas minhas palestras, nos meus livros, tem até um musical que eu estou escrevendo sobre isso. Então, psicologicamente, talvez a explicação seja de que eu não fui bem-vindo desde o instante da concepção. Isso criou em mim uma sensação de que lugar estranho e estar aqui. Talvez seja uma resposta psicológica à primeira rejeição que houve. Mas depois eu fui muito bem acolhido pela a minha avó paterna, que foi quem cuidou efetivamente de mim, porque minha mãe era muito jovem, muito pobre, não tinha condições. Então, esse estranhamento, eu, através da música, pela primeira vez lá pelos 5 ou 6 anos de idade, eu vi um piano. E tinha um fenômeno muito curioso em mim, que eu nunca tinha visto piano antes dos 5 ou 6 anos de idade, mas a minha família tinha acordeon, uma família gaúcha. E eu sempre pedia para o meu irmão de criação mais velho, meu amado Lauro, que a gente virava o acordeon na cama, ele bombeava e eu tocava com as duas mãos. Eu não fazia sentido para mim tocar o teclado com uma mão só, porque o acordeon tem aqui e os baixos, né? E os harmônicos. Então eu queria tocar com as duas mãos, mas eu nunca tinha visto um piano. Quando aos 6 anos eu vi um piano, eu me achei. É como se o instrumento fosse o meu disco voador. Ele me leva de volta para casa. E por isso eu decidi ser, aos 8 anos, eu tomei a decisão de ser compositor e cantor. Eu venho em que os compositores e cantores eram importantes para o país. Realmente importantes. A gente ficava esperando chegar o disco do Chico Buarque, o disco do Milton Nascimento. Eles tinham algo a dizer
não apenas do ponto de vista estético e musical, mas também do ponto de vista da inteligência, da sabedoria, da provocação poética. E eu falei, ah, então tudo bem, eu achei meu lugar no mundo, terei minha importância e serei igualmente amado nesse planeta esquisito. E aí passei a me dedicar a isso, mas infelizmente o arco histórico do país fez com que nos últimos 30 anos houvesse um decaimento absurdo. E hoje as pessoas menos importantes do país são as pessoas como eu, que escrevem canções, que têm a delicadeza de buscar harmonia. Eu estudo, essa noite, por exemplo, fiquei até às 6 da manhã estudando harmonia, reestudando a harmonia modal para dar uma reciclada. Obviamente que já tinha estudado isso. O tempo todo estudando a harmonia, a orquestração, mas sempre focado em canção, porque o meu objetivo é fazer coisas que as pessoas possam também cantarolar depois. E aqui estou eu, eu tenho 52 anos, desde 52, desde os 15, dedicado à música. Então, são 37 anos em que eu faço isso. Se você perguntar o que é, eu escrevo canções, com canções de dois gêneros, as para serem ouvidas pelas pessoas e aquelas que as pessoas podem eventualmente cantar junto. Ou seja, canções algumas com a melodia muito fácil e o texto muito simples, e outras com uma melodia mais refinada, uma harmonia mais refinada e com um texto também que exige que o ouvinte mais ouça do que cante. E pronto, eu fiz 59 álbuns, 59 CDs. Tenho 11 livros publicados, todos independentes. Eu publiquei meus próprios livros, fiz meus próprios álbuns e já me apresentei em mais de 500 cidades no Brasil e na América Latina. Também fiz uma pequena apresentação nos Estados Unidos, mas foi uma coisa sem importância. Então, estou a vida dedicado a isso. E o piano continua sendo o meu disco, a música, o meu portal para o infinito. Um dia, quando eu partir desse planeta, certamente serei levado pelo meu próprio som ao meu destino final, que certamente seria a minha origem. Nós esperamos que você fique bastante tempo conosco, né? Mas que quando chega a hora de você ir, que o teu pensamento se faça, né? Que você, enfim, consiga levar essa vida da melhor maneira possível, como já vem fazendo, aliás, né? Para todo mundo que está chegando aí agora, sejam todos bem-vindos, sejam todos bem-vindos. Estou com o Plínio aqui. E agora que você falou um pouco do seu sua história de vida, Plínio, queria saber com qual idade você fez a sua primeira composição? Aos 8 anos de idade. A gente não pode, eu não sei se eu posso chamar de composição, porque era uma coisa muito simples. Eu lembro de. Dá para ouvir aí? Dá. Nas notas brancas do piano, inventei ali uma melodia sem muita graça, mas foi minha primeira canção. E era uma canção de amor, uma canção que eu já estava apaixonado com 8 anos de idade por uma colega de escola. O nome dela eu jamais esqueci, pela Alba, que nunca, obviamente, nunca prestou atenção em mim. Primeiro, porque ela era mais velha, segundo, porque eu era uma criança muito tímida. E a minha segunda canção, olha, e eu estou contando isso porque isso tem a ver com o trabalho todo que eu fiz depois disso. A minha segunda canção foi uma canção para Jesus Cristo, uma canção chamada Glória ao Cristo. Então, assim, com 8, 9 anos de idade, a primeira canção foi uma canção romântica de amor e a segunda foi uma canção de apelo religioso. E é o que eu continuo fazendo até hoje, embora eu não tenha uma religião no sentido de estar ligado institucionalmente, socialmente ou no sentido de militar ou ser ativo em uma dada religião. Mas a minha música é uma música que fala sempre, eu junto sempre os assuntos da espiritualidade, da transcendência, do espírito, da alma, do divino, com o amor, a paixão. Eu criei essa ponte. Então, aos 8 anos já era assim. Perfeito, você está falando aí que não sabe se pode ser chamado de uma composição, mas eu estou aqui para fazer os meus 30 anos de idade e jamais conseguiria fazer o que você acabou de fazer aí sem uns 3, 4 meses de estudo, pelo menos. Pelo menos.
Eu tive a minha, o meu amor pela música era tão grande que e continua sendo até hoje. Eu tenho prazer de ouvir música. Eu tenho prazer de ouvir Beethoven. Ontem eu assisti um documentário na televisão sobre a vida do Stevie Wonder. E fico apaixonado e fui atrás de noite, fiquei ouvindo no Spotify coisas do Stevie Wonder, coisas que eu não conhecia. Eu amo Mahler, amo Bela Bartok, Tom Jobim, Chiquinha Gonzaga, assim, tudo que é rico do som, da melodia, do texto. Isso sempre me trouxe, eu tenho um prazer na alma relacionado a isso. Então, isso fez com que eu me aproximasse dessa energia, dessa força que se manifesta no nosso planeta, nossa realidade como música, mas que na verdade é uma força emocional. Hoje, na hora do almoço, eu cantei para minha filha mais nova uma canção que todo mundo conhece, que é o Asa Branca, e eu falei para ela: presta atenção agora que você vai entender por que que isso é importante. E quando eu cantei a estrofe final: quando o verde dos teus olhos se espalhar na plantação. Ela se comoveu porque foi tocada não pelo som, não pelo texto, mas pelo conteúdo emocional profundo, pela grandeza que se esconde por trás desse tipo de melodia, essa melodia do Luiz Gonzaga. Isso a minha alma sempre foi capaz de perceber. E por perceber, de tanto perseguir, um dia eu aprendi a fazer. E eu hoje tenho a consciência de que eu tenho a habilidade de fazer, eu componho diariamente, é um exercício, um prazer diário, mas o tipo de música que eu faço não é uma música que se comunica com o grande público, porque é uma música que exige algo que as pessoas não sabem mais fazer, que elas fiquem quietas. Você fazer uma pessoa ficar quieta durante 5 minutos, te ouvindo, é praticamente impossível. Então, são poucas pessoas que têm isso. O Zuz Homem de Melo, que é um querido amigo, um dia me disse: Plínio, a sua música tem uma qualidade que pode ser um defeito. Eu falei: qual? Ele falou: se a pessoa não prestar atenção, ela não vai gostar. Então, ciente disso, eu aceitei que teria um público menor, mas um público muito qualificado, porque se o cara gostar, por exemplo, da música Beatriz, do Edu Lobo e Chico Buarque, as chances dele gostar da minha música são muito grandes, porque para gostar daquilo, você tem que ter um coração mais conectado consigo mesmo, com a beleza. Então, apesar de você dizer: tá, tenho 30 anos e não consigo, a partir do momento que surge essa paixão, qualquer pessoa consegue, mas vai demorar 30 anos. Eu gosto muito de ver documentário também, né? Eu vi recentemente o Rocketman do Elton John e também o do Fred Mercury. E Sim, ambos sim. carregam Alô, Plínio? Oi? Voltou, voltou. Voltou, voltou. Deixa eu te dizer, eu quero ouvir. Você estava falando do Elton John e do Fred Mercury. Continua dali que eu quero ouvir isso. Sim, pelo menos eu não tive a oportunidade de ler nenhuma biografia deles, quero ler ainda a biografia deles, mas o contato que eles tiveram com os produtores foi muito traumático. Quando o Fred Mercury foi fazer aquele primeiro grande sucesso dele, agora esqueci qual que é o. Não me lembro agora, mas que eles botaram uma Ah, diversidade de música. Bohemian Rhapsody. Isso, exatamente. Bohemian Rhapsody. Isso. O produtor classificou eles e eles foram procurar outras moradas para colocar a música deles, né? E o Elton John, a mesma coisa, foi desacreditado pelo produtor dele e foi com a cara e com a coragem, né? Para divulgar o trabalho dele. E quase que sem querer e sem acreditar em si, ele conseguiu criar todo esse trabalho, toda essa obra que ele tem hoje, né? Então, quando você me traz essa experiência, eu me lembro dessas duas biografias que eu
que eu escutei. E também tem um outro documentário, não é documentário, mas é um filme biográfico também, que é do Andrea Bocelli, que se chama Música do Silêncio. O Bocelli, desde sempre, ele foi um exímio cantor, né? Ainda que sem a técnica, sem a educação vocal, mas foi também desacreditado, inclusive, por vários maestros, justamente pela deficiência visual deles. Então, teve uma caminhada para ele também conseguir, dentro das características singulares dele, se afirmar nesse espaço artístico. Graças a Deus que esses artistas, tal como você, continuou, né? Se empenham em caminhar e levar o trabalho. Eu não conhecia Plínio antes e me encantei com o seu trabalho, com suas músicas. Foi o que eu pensei quando eu ouvi você pela primeira vez. Nossa, tem muita alma nisso daqui. Tem muita, sabe? Dá para sentir cores, dá para sentir segmentos. Enfim, é muito poético, muito muito bonito, né? Eu te agradeço muito. Os tempos são diferentes. Eu te diria assim, eu adoraria ter um produtor que dissesse: isso aí não é bom, me faz outra coisa. A gente vive num país em que não tem ninguém para dizer: isso não é bom, faça outra coisa. Não, a gente não ouve nada. Não tem ninguém que fecha a porta, porque não tem porta para a gente entrar. Então, é um país que trata cruelmente a sua cultura, seus artistas. Você sabe que durante muitos anos eu me refugiei no movimento espírita, sou muito grato e amo profundamente o movimento espírita. E porque os espíritas são pessoas muito generosas, muito queridas e calorosas, eu pensava: bom, ótimo, eles estão gostando, então os outros vão gostar também. E a minha grande descoberta é que a gente está vivendo, e é importante quem está nos assistindo agora ouvir isso. Nós estamos vivendo um momento muito sombrio. Não é por causa do coronavírus, não é por causa do governo, ser este ou aquele, mas é um conjunto de coisas que a história nos trouxe até aqui. E nesse momento sombrio, ele é sombrio por quê? Porque a alma do povo no mundo, as pessoas têm pouco interesse nas coisas mais importantes. Se evita falar da morte como se a morte fosse a maior tragédia da vida. É terrível que as pessoas estejam morrendo, vitimadas pelo coronavírus, que não deveria ser uma doença que nos deixasse tão alarmados caso o sistema hospitalar estivesse equipado para isso. Eu tenho dito muito, olha, é óbvio, um país que preferiu construir estádios de futebol do que hospitais vai enfrentar com muito mais dificuldades essa doença. Então, a doença é terrível, é triste que as pessoas morram vitimadas por elas. Eu tenho uma filha que é médica, que tá, assim, corre riscos diários de contaminação, e obviamente eu detestaria ver que a minha filha fosse atingida pela doença e eventualmente viesse a morrer. No entanto, tem um outro lado. A morte não é a pior coisa da vida. A pior coisa da vida é você viver sem amor. A pior coisa da vida é você fingir, por exemplo, que não existe morte. Então, esse momento de sombra, ele tem a ver com o fato das pessoas darem pouca atenção nas questões mais importantes. E isso está desde as minhas primeiras canções. Eu sempre disse isso. Vamos olhar as estrelas. O que é que as estrelas estão dizendo? É um pequenino planetinha azul. O que que a gente veio fazer aqui? Aquelas questões: de onde vim, para onde vou, o que que eu estou fazendo e tal. Então, eu adoraria viver num país em que alguém dissesse: ih, essa tua música não vai dar certo, é melhor aquela, sabe? Não, a gente vive uma situação em que sequer somos ouvidos. E o ouvido do brasileiro médio, não estou falando do André Pádua, não estou falando das pessoas que gostam de mim. Eu estou dizendo do brasileiro, aquele brasileiro que não teve uma escola boa, porque a escola não é boa, e que não foi educado para gostar de música de verdade. Ele gosta de barulho, ele gosta de som. Para a gente que faz música, tenta fazer, eu tento, juro que tento fazer música de verdade, falta isso. Porém, tem uma coisa muito interessante. O Johann Sebastian Bach só começou a ser notado pela sociedade 114 anos depois da morte dele. Então, se o que eu estiver fazendo agora tiver algum significado para as pessoas, se tiver algum valor, um dia as pessoas vão ouvir a canção e dizer: olha o que ele estava dizendo, olha que proposta harmônica legal, olha o que ele fez. Eu não sou de vanguarda, eu não sou um gênio, muito longe disso.
Mas a minha música, ela não é casual, ela tem um cuidado. Eu faço por inspiração, mas tem todo cuidado em cada palavra. As pessoas que convivem comigo, minha família, as pessoas que vivem perto, sabem que eu sou igual Vinícius de Moraes. Eu persigo a palavra certa. Uma vez levei 9 meses para achar a palavra certa para uma canção, e quando achei, a canção fechou. Então, é uma alegria ter a sua atenção, ter a atenção do público, e é com muita honra que eu mantenho a minha vela acesa nesse momento, que é um momento e que ainda vai perdurar, em que a gente está numa espécie de escuridão da sensibilidade. É bom você tocar nesse assunto, né? A doutrina espírita, ela tem dois prismas principais, que é consolar e esclarecer. Que eu percebo que, mesmo que não seja tão conhecida o seu trabalho dentro do movimento espírita, ele tem muito desses dois elementos. Mas, do ponto de vista, primeiro, do esclarecer, eu queria te perguntar quais foram as suas principais influências no primeiro período de formação sua enquanto músico, né, enquanto artista. Você deve ter estudado sobre isso, né? Quais Sim. foram as suas principais influências? Como é que foi a sua trajetória nesse ponto? Bom, a primeira e fundamental influência, ela é uma influência emocional através da música. É Ludwig van Beethoven. Quando eu fiz 9 anos de idade, perguntaram o que eu queria de presente. Eu disse, eu quero as 9 sinfonias do Beethoven. Eu tenho 9 anos, eu quero as 9 sinfonias do Beethoven. Então, eu achava que era normal, que toda criança ia querer as 9 sinfonias do Beethoven. Com o tempo é que eu descobri que não. Acho que nunca uma criança de 9 anos pediu as 9 sinfonias do Beethoven. Então, primeiro Beethoven, mas você vai dizer, nossa, mas a tua música tem a ver com a dele? Não tem. Beethoven é um deus, ele era chamado de deus da música. Tem um fenômeno humano, um fenômeno divino, um fenômeno de transcendência em Beethoven que é inexplicável. Às vezes eu falo brincando para as pessoas, tem mais notas num compasso da nona sinfonia, tem mais riqueza e verdade num compasso da nona sinfonia do que tudo que toca no rádio durante o ano inteiro. Um único compasso, inteligência, muito mais emoção. É sublime, é supremo o Beethoven. E depois, aos 14 anos, o meu irmão Lauro ganhou um disco chamado Circo Místico, de do Lobo Chico Buarque. E ele não gostou. E aí ele me deu, falou, ah, você vai gostar disso aí, eu acho. E foi revelador, porque eu aponto, e depois muitos críticos da música passaram a apontar também, o Circo Místico como o melhor disco da música brasileira. Quem nunca ouviu não sabe o que é bom. Ali você tem alguns dos melhores cantores, Tim Maia, Simone, Gal Costa, Milton Nascimento, Gilberto Gil, Jane Duboc. Tem como é que é o nome da mãe da minha amiga lá? Meu Deus do céu, já Luísa Posse, a filha, a mãe, meu Deus, agora eu falo da filha, porque a filha eu conheço. Posso esquecer o nome agora. Esse povo todo tá ali cantando com arranjos de Dori Caymmi, com pianos de Nelson Freire, com pianos de Cristóvão Bastos. Gravado no recém-inaugurado estúdio de 16 canais da Som Livre. Era assim, é uma obra-prima de música cantada em português, mas uma música que é universal. E eu, a partir dos 14 anos, ouvi e ouço até hoje, não mais diariamente, mas eu ouvia diariamente. Eu queria entender aquilo, eu queria entender aquela harmonia, eu queria entender aqueles violinos subindo e que não paravam de subir e iam para o infinito. Eu queria saber quem era aquele cantor, aquele Milton Nascimento, que eu nunca tinha ouvido falar. Eu queria saber quem era aquele homem. Então, esse disco ele me pôs em contato com o que há de melhor, pela Chico Buarque, Edu Lobo e essa turma toda. Obviamente, aí vieram todos os outros muito melhores ou tão bons quanto eles. Mas eu digo para você, assim, se você ouvir Beethoven, você vai entender a minha paixão pelo som, pela música, e se você ouvir o Circo Místico, você vai entender aquilo que eu procuro. Eu sonho um dia fazer um disco tão lindo quanto esse. E tenho mais, espero mais uns 40 anos para conseguir. Aqui eu estou falando que é muito esse tempo muito sombrios, né? Me traz paz. Acredito que quem escuta se pacifica. Costumo dizer que são terapêuticas as músicas do Plínio. Concordo. Considerando que eu já ouvi as músicas dele, eu concordo. E aproveitando
essa dimensão do terapêutico que o nosso amigo aqui, desculpa, nossa amiga a Paloma que está colocando para a gente. Plínio, como é que você, que ferramentas, que instrumentos você usa para, que técnicas, né, você usa para estimular a criatividade para essas composições? Tanto letra, tanto melodia. Eu observo a vida com um olhar muito arguto, muito crítico. Uma vez eu li um poema que dizia assim: diariamente, flores de rara beleza padecem pisoteadas pela tropa. Esse poema é magnífico. Eu não sei quem é o autor, eu não lembro, mas diariamente, flores de raríssima beleza padecem pisoteadas pela tropa. Então, eu fico atento a essas flores, que são os acontecimentos, e procuro acontecimentos pelo lado emocional, porque a música, ela é uma experiência emocional. A música vem do coração. Não me toca, porque você fazer um estudo, como eu faço estudo harmônico, mas eu deixo aquilo guardado. E aí, eu sou pego por um acontecimento. Então, por exemplo, semana passada, o Flávio Migliaccio se matou, cometeu suicídio. Como todas as pessoas, eu fui pego por aquele acontecimento. Um estudo que eu havia feito, que estava guardado dentro de mim, agora tocado por esse acontecimento, junto com uma compreensão da vida, faz com que aquilo vire música. Então, eu estudo o tempo todo música, especialmente a harmonia, ouço o tempo todo os grandes letristas e compositores, inclusive músicos brasileiros gostam tanto, mas eu vou lá, vejo as traduções, e a minha ferramenta de trabalho é o que eu enxergo cotidianamente. Se eu não for tocado por aquilo, eu não consigo fazer. Aí vira jingle, como a gente fala, né? Que é um problema da música religiosa. Qual é o problema da música religiosa? Que as pessoas que me O problema da música religiosa é que ela tenta fazer racionalmente algo que você só alcança, como diz Vinícius de Moraes, o poeta só é grande se sofrer. Então, você quer fazer uma música para consolar quem está sofrendo, você tem que fazer na hora em que você estiver sofrendo. Aí você vai conseguir. Perfeito. Uma pergunta que eu fiz na live de semana passada ao Fernando, que foi companheiro de trabalho do Renato no filme Nosso Lar. Qual que você acha hoje, para quem quer entrar nesse universo da arte, né, e da cultura, qual que é o maior desafio para essa pessoa hoje, né? Ainda mais quando essa pessoa está nessa fase da juventude, ainda está querendo se aventurar, nesses caminhos. Eu vou replicar aqui o que eu ouvi do Silvio de Abreu. O Silvio de Abreu é um ator que virou novelista da TV Globo. Escreveu várias novelas. Eu não acompanho novela, então eu nem sei quais, mas parece que uma que fez muito sucesso é aquela que tinha o maravilhoso Paulo Autran e a excelente Fernanda Montenegro, que tinha uma cena de comédia e tal. Parece que foi o Silvio de Abreu que escreveu aquilo. Não tenho certeza. Mas o Silvio de Abreu disse recentemente algo que eu assino embaixo, passo para todo mundo. Qualquer pessoa que queira ser artista, ela precisa ser artista única e exclusivamente, não conseguir viver sem a arte. Porque viver da arte será muito difícil. Tem que ser imprescindível eu viver a arte. Porque viver da arte vai ser muito difícil. Então, assim, quem espera fama, quem espera dinheiro? Meu filho mais velho é pianista. Mas ele fez outras faculdades antes. Eu cheguei para ele e disse: é isso que você quer? Tem certeza? Ele falou: tenho. Eu falei: então, meu filho, entenda uma coisa. Você terá uma vida simples. Porque a chance, por mais talentosa que seja uma pessoa, a chance de alguém virar uma estrela da música, como Andrea Bocelli, e ficar milionário com isso, e ter uma vida confortável, apesar de ter que trabalhar bastante, é a mesma de alguém ganhar na loteria. É igual um jogador de futebol. Você tem assim, porque o Cristiano Ronaldo ganha 60 milhões de euros por ano.
Certo, mas tem milhões de jogadores de futebol no mundo que poderiam ter se tornado um Cristiano Ronaldo, mas que as circunstâncias históricas não os favoreceram. Então, os artistas, para os jovens artistas, eu digo: se for a coisa que você mais gosta na vida, irmão, se você não consegue, como eu, você não consegue viver sem aquilo, então tá tudo bem. Porque aí, quando, agora nesse momento coronavírus, eu fiz uma campanha pelo Catarse, Plínio Oliveira Live. E tenho dito para as pessoas: se vocês não colaborarem, não entrarem lá na minha vaquinha, dentro de 2 semanas eu não terei mais internet para fazer live, porque não tem como pagar a conta. Porque eu vivo dos meus espetáculos. E todos os meus espetáculos de março, abril, maio, junho, julho, agosto, todos foram cancelados. Então são 6 meses em que eu viverei de algum jeito, vendendo coisas e tal. Agora, isso é. Como é que alguém consegue enfrentar isso? É porque eu amo, é a coisa que eu mais amo. Eu continuo, apesar desse momento tão difícil, eu continuo estudando de madrugada para, quando eu acordar de manhã com uma inspiração, eu ter material sonoro para criar. Porque é a coisa que eu mais gosto de fazer. É desafiador, né, Plínio? É bem desafiador, mas ao mesmo tempo, assim, a gente não consegue viver sem, né? Eu entendo pouco também, tenho uma paixão muito grande pela música, pela arte, assim, então eu entendo bastante o que você quer dizer. E dentro dessa paixão, desse amor pela arte, pela cultura, eu estou me recordando aqui que certa feita eu estava numa praia. E chegou uma ambulante perto de mim, aqueles artistas que fazem os desenhos no azulejo, sabe? E perguntando a mim e a minha mãe que tipo de desenho a gente queria que nós queríamos que ela fizesse. Pedimos alguns, mas aí me veio uma inspiração, foi assim: desenha o que você mais gosta de desenhar. Qual que você mais gosta de desenhar? Aí ela desenhou, está aqui na minha frente a pintura que ela fez no ladrilho, extraordinária, maravilhosa. E pergunto a você também, Plínio, qual que é a composição que você mais gostou de fazer? Isso é uma coisa muito legal, porque normalmente é a última. A última canção que eu escrevi, que foi essa para o Flávio Migliaccio, ela se chama Vivo. E eu estou apaixonado por essa canção, ela me faz bem, ela tem feito bem às pessoas. E agora eu quero dizer uma outra coisa para os jovens artistas: não há nada mais compensador do que você fazer o que você ama. De vez em quando, assim, eu recebo uma carta. Outro dia eu recebi uma carta de uma pessoa que eu nunca vi na vida, lá do interior da Bahia, que por acaso me encontrou na internet, passou a ouvir as minhas músicas. E era um dia que eu estava muito triste, abatido, porque às vezes você pensa assim: cantar para quê, né? O desafio às vezes provoca um desânimo. E eu estava um pouco chateado, embora continue fazendo as coisas, que é mais forte do que eu. E aí me chega aquele e-mail maravilhoso de uma pessoa dizendo quanto há muitos anos a minha música tem a ajuda a tocar os dias. Porque aquilo que eu estava dizendo, só é possível consolar alguém que sofre se eu estiver sofrendo. Eu entendo aquilo e eu procuro uma visão otimista daquilo. Então, nesse momento da morte do Flávio Migliaccio, é um momento em que não foi o Flávio Migliaccio, a classe artística inteira, desde os mais importantes e famosos até os mais desconhecidos. Eu brinco com as crianças dos projetos que eu toco, eu brinco: ó, vocês não me conhecem, eu sou mundialmente desconhecido Plínio Oliveira. Aí a criançada fica: ah, mundialmente? Eu falo: mundialmente, internacionalmente, não, melhor, galacticamente desconhecido. E eles ficam: ah, no universo todo? Eu falo: eu sou desconhecido no universo todo, meu amor. E elas ficam impressionadas, né? Porque assim, é no universo todo. Mesmo pessoas como eu, ou pessoas mais famosas, concordam com muitas das coisas que o Flávio disse na carta. Mas daí vamos o quê? Fazer todos nos enforcarmos, fugir da vida, porque a gente não está aguentando. Eu quis fazer uma canção, e estou apaixonado por ela, que dissesse: olha, tem motivo para a gente desistir, mas tem muito motivo para a gente persistir. E o principal deles vem de Sófocles, o grande sábio e teatrólogo grego, o cara que escreveu muitas peças de teatro há 2.300, 2.400 anos atrás. Ele diz assim: só uma palavra consegue dar ao homem condições de suportar a dor da vida. Essa palavra é
Amor. Então, eu fiz uma música e estou apaixonado por ela. Eu gosto sempre da última que acabei de fazer, que trata disso. Talvez depois eu cante aqui para vocês. Mas, obviamente, eu sou muito grato a uma série de canções que eu fiz e que me levaram até pessoas que hoje são pessoas muito importantes para a minha vida. Amigos muito queridos, pessoas muito amadas, pessoas que me ajudaram a caminhar e canções que me fizeram bem para mim. Sabe aquela coisa de quem entrega flores é o primeiro a sentir o perfume? Quem joga lama é o primeiro a sujar a mão? Então, na verdade, eu tenho 530 músicas gravadas, tenho 800 canções compostas. O fã número um dessas canções, porque elas me fizeram bem. Elas foram feitas, se elas são alegres, elas foram feitas no momento de alegria. Se elas são tristes, momento de tristeza. Se elas são reflexivas, momento de reflexão. Então, eu coloquei toda a minha realidade humana, porque aprendi com Vinícius de Moraes, a gente precisa colocar na canção aquilo que está sentindo. Eu sou diretor de espetáculos também, com os meus atores, eu digo, você tem que sentir. Se você não chorar no ensaio, dando o seu texto, se o texto for de chorar e você não chorar no ensaio, você não entendeu, não está pronto para ir para o palco. E quando estiver no palco, você vai se emocionar de novo, mas vai transformar essa energia e vai derramar sobre o público. Então é isso, a minha canção predileta é sempre a última. Show. Então, você já deu um spoiler aí, vai dar pra gente escutar uma palhinha dela depois, não é isso? Palinha não, eu gosto de cantar inteira. Se der tempo, eu canto inteira. É, aproveitando o seu ensejo aí, Plínio, duas coisas que eu queria falar, que eu não tive, na época não estava pronto ainda quando eu fiz a live com o Renato. Renato, né, ele fez um CD com algumas orações, alguns textos, com ele interpretando os textos, está disponível online no Instagram dele para quem quiser verificar. E também queria ver com você, né? Onde é que a galera, o pessoal, consegue encontrar suas melodias disponíveis para adquirir? Tem dois lugares. Primeiro, o meu álbum mais recente, que está aqui, ó, tá, no Instagram fica ao contrário, né? A Vida é Cinema. Esse é o álbum mais recente, foi lançado há uns 15 dias. Este, a pessoa só consegue se entrar no meu site por dois caminhos. Entra no meu site, plinioliveira.com.br. Ela pode fazer uma contribuição através de um link chamado Plinio Oliveira Live. Ela faz a contribuição no site Catarse, é uma vaquinha, a pessoa contribui com 10, 20, 30, R$ 40, quanto quiser, e a partir de R$ 30 ela recebe o álbum digital, mais o e-book A Felicidade das Pequenas Coisas, que eu também acabei de lançar, que é o meu 11º livro. E isso, entrando lá no meu site, ela consegue. Agora, se a pessoa está como eu, no momento, sem dinheiro, está na dificuldade, tá dividindo a comida com os filhos, deixando que eles comam melhor, tá emagrecendo, é um bom momento para a gente dar uma emagrecida e tal. Se alguém está num momento assim, não tem problema. Todos os meus outros 58 álbuns a pessoa consegue ouvir no YouTube Music gratuitamente, ou no Spotify, no Play Music, no Deezer. Ou seja, se a pessoa não pode contribuir agora, não consegue ouvir essas músicas gravadas ou ter acesso ao e-book, todo o meu material está. Todos eles estão lançados na plataforma do Spotify. Mas quem puder, obviamente, eu peço, entre lá no plinioliveira.com.br, adquire o álbum novo, inclusive a música Vivo, eu já coloquei como um bonus track, que é uma música que eu estou estimulando as pessoas. É um momento que a gente precisa falar isso. Ela diz assim, ó, eu vou dizer o que a música diz só para você entender. O que me vida é o bem querer, o amor, o sonho, a canção, ver a natureza, toda a grandeza, com os amigos repartir o pão. Dia a dia, ver os filhos crescer, feito sol num dia de verão. Mas ter você comigo me faz sentir mais vivo cada vez que bate o coração. Então, assim, o que faz com que a vida seja boa? A gente amar e ser igualmente amado. Ter alguém do lado. Não deixemos as pessoas que a gente ama sozinhas. Mantenhamos contato. Digam para quem vocês amam, você é importante, porque a gente não sabe nesse momento sombrio, nessa quarentena a que muitos estão obrigados, quantos estão mergulhados numa solidão, numa tristeza e não têm coragem de pedir ajuda. Então, a minha mensagem é: se você pode contribuir com o meu trabalho, eu fico muito agradecido, porque isso vai permitir que eu continue e siga adiante. Mas quem não pode, não tem problema. Só não deixe de se beneficiar por uma música cujo objetivo maior. Eu quero que quem escute as minhas canções
A pessoa, depois de ouvir, tem que ficar melhor do que estava antes de ouvir. E por isso eu não tenho tanta preocupação em ser um artista respeitado pela crítica. Eu não fico preocupado, juro, eu não me preocupo se um jornalista especializado em música vai dizer que a minha música é boa ou má. Não me preocupa isso. O que eu quero é que uma pessoa, ao ouvi-la, quando terminar o último acorde, ela esteja melhor do que estava antes. Que ela tenha mais vontade de continuar viva, que ela tenha vontade de abraçar quem ela ama, que ela tenha vontade de realizar seus sonhos. Nesse sentido, é uma música terapêutica, sim. Você me fez lembrar de uma fala, não sei se você vai conhecer, é uma pessoa que é bem conhecida dentro do movimento espírita, chamada Ladislau Lage. É compositor de várias melodias junto ao Tim e a Vanessa, que também são outros dois músicos. E o Ah, eu conheço sim. Ladislau Lage, ele é um exímio compositor, né? E começou a escrever músicas. Para fornecer ao Tim, à Vanessa, para o trabalho deles. E aí o Gladys começou a fazer as músicas e mandou a música para o Tim. E o Tim trabalha com isso, né? Trabalha com é uma musicista. E aí falou, gente, o que o Ladislau escreveu fugia de tudo que eu já tinha visto de composição, de melódica, de estético em si. Não sabia como fazer para colocar uma composição, uma melodia naquelas letras. E aí, do nada, quando ele não estava preocupado com isso, quando ele não estava pensando nisso, do nada começou a surgir na mente dele a melodia para aquelas músicas. E aí ele foi, né, estabelecendo as melodias com base no que vinha na intuição. Então eu faço um coletivo ao que você está dizendo, né? Para a gente criar a composição, para a gente criar a nossa arte com o coração. Porque criando com o coração, a gente consegue transcender o que viria por, às vezes, uma pequenada crítica, né? E hoje, pode ser que não seja tão conhecida o trabalho, mas futuramente, à medida que a gente for se espiritualizando, que a gente for amadurecendo, trabalhos como o seu, eles vão ser indispensáveis para alimentar a gente espiritualmente, né? Em um momento em que esse tipo de alimento vai ser tão necessário na nossa sociedade e pode ser, a gente espera que não, mas que pode ser tão raro da gente encontrar trabalhos espiritualizados, espiritualizantes, né? Por isso que nesse perfil meu do Espiritista Nerd, eu acolhi esse projeto de receber vários artistas que estão compromissados de alguma maneira com o transcendental, com a espiritualidade. O Fernando foi o Lísias, né? Ele é budista, então ele também tem a sua maneira de ver o mundo, não é espírita, né? E agora a gente abraça o Plínio aqui na nossa página. Então, com essa fala, eu gostaria de escutar agora essa música que ele, de acordo com ele, que é a que ele mais gosta. Foi a última que ele compôs. Isso. É a última. Chama Vivo. Tá bom o som? Tá ótimo. O que me prende à vida é o bem querer. O amor, o sonho, a canção. Ver a natureza, toda a grandeza. Com os amigos repartir o pão. Dia a dia os filhos ver crescer. Feito o sol num dia de verão. Mas ter você comigo me faz sentir mais vivo. Cada vez que bate o coração. Então, vem pra mim, vem dizer que me quer, que não há no mundo ninguém como eu, e que você não me esqueceu, nem um só segundo me abrace assim, diga que entre nós não haverá. Adeus.
Vem me deslumbrar, vem desvendar o céu. Vem, meu bem, vem viver. No mundo não há vida sem você. O que me prende à vida, eu bem querer. Aí, vivo. Show de Obrigado, bola, querido. muito bom, excelente. Gente, a gente fica até sem fôlego, né, galera? Essas horas o entrevistador aqui custa para voltar pro corpo depois de uma melodia dessas. Mas muito bom, Que muito bom, bacana. eu quero ter o prazer de um dia cantar ao vivo de perto, porque a presença humana ela é insubstituível. Assim, pela câmera, o som e tal, chega a um fragmento da mensagem, mas a experiência de você ouvir, não a mim, mas de você ouvir qualquer artista, artista de verdade, você vai dizer, mas peraí, qual a diferença dos artistas, dos outros artistas? Quem são os artistas de verdade? Um artista de verdade é alguém que tem o dom real e que se dedicou e que se dedica a cultivar esse dom. Então, são pessoas que cantam bem de verdade, são pessoas cujo texto é um texto bom de verdade, pessoas cuja melodia, cuja harmonia tem algo que vem de mais longe, vem do profundo da alma humana. E essa experiência é uma experiência maravilhosa. Eu confesso que na minha vida eu tive poucas vezes, eu tive essa experiência com algum artista, porque a mídia maquiou, é tudo muito maquiado. Então, vou contar uma coisa, uma característica do meu trabalho. Eu nunca gravo a música mais do que uma vez. Então, eu abro o microfone e canto. Um dos meus álbuns eu gravei não gravei no meu estúdio, eu gravei no estúdio de um amigo. E aí eu falei: ah, amanhã eu quero gravar as vozes. Aí ele falou: ah, puxa, mas eu só tenho 1 hora amanhã disponível no estúdio. Eu falei: não, mas eu gravo. Ah, mas daí você vai gravar o quê? Meia música? Eram 12 músicas. Eu disse: não, eu gravo todas. Eu falei: não, mas não dá tempo. Eu falei: dá porque eu não canto 2 vezes. Mas e se você errar? Eu falei: eu ensaio para não errar. Mas se você desafinar, vai ficar desafinado. E ele: é sério isso? Eu falei: sério. Ah, tá, mas ele tem que preparar o estúdio e tal. Eu consigo abrir 2 horas para você, 1 hora preparar, 1 hora para você gravar. Eu conto isso, né, exibicionismo? Tem uma razão para isso. Eu entrei no estúdio e vi que é o que eu faço normalmente. E cantei uma música atrás da outra. Aí fui ali, ouvi, falei: ah, errei essa palavra. Aí entrei, corrigi uma palavrinha que eu tinha errado do texto. Mas numa ou noutra canção. A razão é: capturar a emoção numa gravação é muito difícil. Então, quanto menos esforço você fizer, mais virá espontaneidade. Então, os artistas hoje são muito maquiados, né? O cara canta assim 60 vezes, 80, é sério? 80 vezes a música. Aí depois você pega um fragmento de cada vez que ele acertou. Aí passa por um software chamado Melodyne que você afina. Você afina qualquer coisa. Então, se a pessoa tem um timbre mais ou menos bonito e se passa por um apuro técnico, fica lindo. Agora as lives estão mostrando, isso está sendo muito interessante. Tem muito artista que está quebrando a cara nas lives, porque aí quando o cara vai cantar para valer, sem o Melodyne, sem o técnico de som, sem um compressor, sem o harmonizer para dar colorido na voz, sem todos os recursos necessários, sobra o quê? Sobra o que ele é de verdade. E é isso que eu sempre busquei, a verdade, como Leni Andrade, uma das maiores cantoras de jazz do mundo, que é brasileira. Ela disse assim: tem que ser de prima, filho, tem que saber fazer. Eu estou muito longe de ser o cantor e o artista que eu sonhava ser e um dia serei. Mas quando eu for, será de verdade. Eu não permito, eu não uso técnicas de correção e tal, de voz, nas minhas gravações. Agora eu uso muita produção musical, porque eu não tenho dinheiro para trazer orquestra para o estúdio, então é tudo. O pessoal fala: quem que é o teu baterista? Meu baterista é o baterista do Aerosmith. Eu falo: como assim? Não, eu tenho um software com ele tocando e eu uso as programações dele.
Então é um trabalho que tem isso, mas quando eu canto é para valer. Aqui, você está falando de onde, Plínio? Qual que é o seu estado que você está morando? Curitiba, Curitiba, Paraná. Curitiba. Oh, minha tia mora aí, tia É, Marlene. eu trabalho bastante em São Paulo, meus espetáculos são montados em São Paulo, mas eu moro em Curitiba. Show. Adoro Curitiba. Deve estar mais gelado do que aqui em Minas. Aqui em Minas está gelado pra caramba. Nossa Senhora. Não, não tá. Toda essa alteração climática dos últimos anos mudou o clima daqui. Olha, tô de manga de Nossa camisa porque tá Senhora. calor E mesmo, né? olha eu, que E como é não que é eu por tô? causa da luz. É. Agora tem uma outra coisa. Aqui para nós, 16 graus é calor, né? Por Curitiba, para quem mora em Curitiba, 16 graus tá calor. Só vai ficar frio lá pelos 4, 10. Mas aqui em Minas, eu trabalho com evangelização espírita infanto-juvenil, né? Então, eu trabalho Conheço, com legal. jovens, com crianças, com até mesmo com evangelização de bebês. Tá me ouvindo bem aí? Tô. Tá. E, portanto, eu trabalho muito com os pais desses jovens, dessas crianças, desses bebês. Então, baseando no que você já me falou aí, que seu filho é pianista, né, que você tem uma história familiar dentro da arte, que tipo de fala você poderia dizer para os pais hoje, tão com seus filhos e de alguma forma querem envolvê-los com a arte? O que você diria para esses pais? Eles têm de usar da autoridade que advém da responsabilidade por conduzir os filhos, usar essa autoridade para dizer: meu filho, vem cá, escuta isso comigo. Hoje, na hora do almoço, eu estava falando sobre o estudo que eu fiz de madrugada e tal, e aí eu falei para minha filha: lembra a Asa Branca? Ela disse: não, eu não conheço a Asa Branca. E eu pensei: meu Deus do céu, como ela não conhece? Vai ouvir. Espera um minutinho aqui, deu uma picadinha aqui, Plínio, se puder Tá, eu repito. retornar um pouco. Sim, quando minha filha de 12 anos não conhecia a Asa Branca, que é a música do Luiz Gonzaga. Quando o verde dos teus olhos se espalhar na plantação. Isso é maravilhoso. E ela não conhecia. Eu falei, então senta aqui e escuta. Então, o que eu tenho a dizer para os pais é: se vocês não cuidarem da educação para a sensibilidade dos seus filhos, as escolas não cuidarão. As escolas não estão aparelhadas para isso. O pai tem que sentar com o filho e dizer: vamos ouvir música, vamos ouvir Chico Buarque, vamos ouvir Milton Nascimento, vamos ouvir Gal Costa, vamos ouvir Simone. Como uma aula mesmo. Eles têm que ser apresentados a esses artistas. Não significa que o jovem, uma criança, vai gostar daquilo. Porque eu não gosto de ópera, por exemplo. Você vai dizer: meu Deus, você não gosta de ópera? Não, mas eu entendo a ópera. Eu aprecio a ópera. É diferente de gostar. Eu sou capaz de sentar, ouvir e gostar de estar ouvindo, mas como uma apreciação. Eu não sou um fã de ópera. Eu não sou um fã da música de vanguarda dodecafonista, que é a música que usa os 12 tons. Eu não sou fã das partituras que são escritas em espelhamento. Uma ou outra eu acho bonitas. Eu não sou fã da música cerebral. Não sou o grande fã do jazz, mas eu aprecio tudo isso. Porque a pior surdez não é a surdez do ouvido que não percebe mais os sons, mas a surdez psicológica que faz com que a pessoa perca a sensibilidade. E a música, ela aperfeiçoa a sensibilidade. Então, eu digo para os pais: ouçam músicas com seus filhos, leiam poesia com seus filhos, eles vão tostar, você diz: mas vem cá, é importante para você. Eu diria assim: você não dá comida para os seus filhos? Se a gente tem criança que, se você não der comida, ele não come. Tem outras que você tem que estar tá comendo demais. Mais, né? Cuida aí. Então, a responsabilidade é a mesma, alimentar nossos filhos com qualidade. Eu fiquei ofendido uma vez que a escola dos meus filhos estava fazendo a festa junina com música sertanoja. O que que eu chamo de música sertanoja? É aquela música comercial, fórmula do sertanejo,
para chegar facilmente às pessoas e que celebra a bebida, a farra, celebra o bom humor, às vezes, tem seu lugar. Mas não é na festa junina escola. A escola deveria preparar as crianças para algo que está acima do senso comum, acima da indústria fonográfica, que não é feita para desenvolver as pessoas, é feita para enriquecer os donos das grandes gravadoras, distribuidoras de música. Esse que é o ponto. Então eu fui lá falar com a direção da escola. Eu disse: peraí, na festa junina, vocês tocando esse tipo de música? Esse tipo de música toca no rádio? Tocando Anitta numa festa junina? Tem que tocar Luiz Gonzaga, tem que tocar o Barra Malho, tem que tocar o sertanejo de raiz, tem que tocar aquelas músicas do sanfoneiro lá da década de 60. Então, assim, se a gente não cuidar da educação, da sensibilidade musical dos nossos filhos, ninguém mais vai cuidar. Então, apresente, põe assim, escuta, escolhe dos meus álbuns lá no Spotify, diz: meu filho, escuta isso aqui, me dá a sua. Aí, quando o menino disser: detestei, ótimo, mas pelo menos agora você conhece, porque eles precisam aprender a conhecer. Você não pode emitir opinião a respeito daquilo que você não conhece. Tem que primeiro ouvir, depois conhecer. Então, pais, se vocês não cuidarem do coração, da sensibilidade dos seus filhos, ninguém mais cuidará. Aí eles vão crescer, sabe o quê? Uns ogros que vão ser incapazes de se emocionar com uma linda melodia, com um lindo texto, com um verso de amor. Eles vão achar aquilo é piegas, bobinho, quando, na verdade, transcende o senso comum. Então, a gente tem que cuidar. Faz o que eu faço. Mostra. Ah, escuta isso. E se eles forem, se isso for feito com amor, eles vão aprender a gostar também. Perfeito. Plínio, te agradeço muito pela oportunidade de estar aqui conosco, pela oportunidade de falar um pouco do seu trabalho, falar um pouco da sua relação com a arte, com a composição, com o piano, com o canto. Nossa gratidão. É que nos 3 minutos que nos sobram agora antes da live finalizar, queria que você falasse as considerações finais para a gente poder encerrar. Eu agradeço muito a você por me ouvir. É muito gostoso conversar com gente inteligente, é uma delícia. Eu sempre, quando eu estava no movimento espírita, eu era e ainda sou muito crítico de uma tendência religiosística no sentido negativo de subir a inteligência, a liberdade de pensamento pelo dogma, que é uma coisa que acaba acontecendo em todas as religiões, porque o dogma é uma ferramenta de controle e as pessoas que gostam de poder adoram controle, adoram controlar o outro. Então, para mim é uma delícia encontrar espiritistas que, quando eu falei, nossa, o canal dele chama Espiritista Nerd, né? Então, o cara deve ser como eu, deve gostar de Jornada nas Estrelas, Guerra nas Estrelas, deve ser fã do Arnold Schwarzenegger, é dos meus. Quando eu era jovem, eu tinha vergonha de gostar do Arnold Schwarzenegger. E hoje eu digo para as pessoas: gente, eu acho ele o máximo. É o pior ator do mundo. Nunca existiu um ator pior do que esse cara. Mas ele, eu acho ele divertido e gosto muito dele. Agora, dá para comparar Paulo Autran com Arnold Schwarzenegger? Não. Aí, Paulo Autran, estamos falando de ator de verdade. Ou seja, é uma delícia falar com gente como você, que é capaz de entender essas coisas. E a minha mensagem final para as pessoas é: se agarre ao amor nesse momento difícil da vida. Tá, tem pouca gente perto de você? Trate bem essas pessoas. Faça com que o seu ambiente doméstico seja um paraíso. E como é que a gente faz isso? Perdão o tempo todo, carinho o tempo todo. Olha nos olhos dos filhos, do amigo, do cachorro. Diz: eu te amo, você é importante para mim. A gente precisa fazer com que a felicidade aconteça no lugar em que a gente está. E se a gente está preso dentro de casa, tem que ser feliz dentro de casa. E para isso, você tem que ser uma pessoa fácil dos outros gostarem, querido. Se você for uma pessoa fácil, vai ser gostoso estar perto de você. E gostoso de estar é quase sinônimo de felicidade. Felicidade é a gente estar se sentindo bem com as coisas. Então, a minha mensagem para as pessoas é essa: não desperdicem o tempo da vida complicando-se. Simplifica, irmão. Amor. Que assim seja. Gratidão a você, Plínio, a você que está aqui agora nos ouvindo, a você que vai nos ouvir. Esse áudio, essa live vai ficar disponível pelas próximas 24 horas.
Então, gratidão a todos vocês que estiveram conosco. Ao Plínio, uma boa noite, uma boa jornada nessa etapa de isolamento, de quarentena, que a criatividade possa ficar cada vez mais fervente na sua mente e que você possa brindar ao mundo com esse trabalho maravilhoso que você tem desenvolvido. Então, gratidão, fiquem todos com Deus, um abraço forte em vocês. Um abraço, tchau, tchau. Obrigado, gente. Obrigado, André.